Você não devia ter feito aquilo. Oi, menina. Eu liguei para a esposa. Jogando conversa fora com outro? Seu danado, não sabe escrever nem ligar. Eu não queria que você perdesse o sono à noite pensando em mim. Eu vou pegar uma cerveja. Ótimo, eu tô precisando. Gostei de ver, você está ótima. Já não fazem mais mulheres como você. É claro que fazem. Mas se você quiser muita coisa de uma mulher, tem que dar muito a ela. Não, comigo não. Parece que casamento e farda não combinam. Conversa fiada. Os melhores anos da minha vida foram com um fuzileiro. Se eu fosse alguns anos mais nova, faria você engolir as palavras e ficar aos meus pés. Não tenho dúvidas. Egg provocava sempre um sorriso no seu rosto. Aquilo era dor. Tom, ela está na cidade. Eu não contava com essa. Mas se ela está atrás de uma pensão maior, está na maior fria, porque eu estou tão duro que não conseguiria dar a volta ao mundo nem que custasse 15 cents, Mary. Ela é garçonete no Palace. É, eu achava que ela tinha se casado com o general. Posso ter meu antigo quarto de volta? É claro que pode. Vai procurar por ela? Claro que não. Posso colocar isso na conta? Claro que não. Claro.